Fala rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago pra vocês as minhas impressões de Biomutant, um jogo de RPG de ação que foi anunciado em 2017 e deu as caras somente agora, em maio de 2021. Foram 4 anos de espera para o lançamento e durante esse período o hype foi crescendo e há quem diga que Biomutant é forte candidato ao posto de melhor jogo do ano. Será? Só o tempo que vai dizer, né? Bom, mas vamos lá falar sobre o game. Biomutant foi lançado para o Xbox One, PS4 e PC nativamente. Donos do PS5 e também o Xbox Series podem jogar graças à compatibilidade das versões anteriores. A história do game gira em torno da Árvore da Vida, que está prestes a morrer e você poderá salvá-la ou não. A árvore fica praticamente no meio do mapa, em que tem várias tribos em pé de guerras espalhadas pelos quatro cantos. Aliás, você poderá fazer aliança com essas tribos de acordo com o destino que você quer para a árvore. Metade delas quer salvar a árvore, a outra metade das tribos quer destruir. Obviamente, se você firmar parceria com uma, será inimigo da outra, e a sua jornada vai caminhar de acordo com as suas escolhas. Quem viu o vídeo de primeira hora aqui no canal, que eu postei recentemente, já sabe que antes de se preocupar com a árvore, você deve escolher a sua raça e classe também. Aliás, são escolhas extremamente importantes, porque você pode criar o seu personagem de acordo com o seu estilo, e você encontra opções para personagens focados no corpo a corpo, magia, tanque, guerreiro, e ainda tem uma opção que é de personagem equilibrado, talvez a melhor escolha para quem está começando ou queira usar de tudo um pouco. Inclusive, foi a opção que eu fiz, escolhi a raça equilibrada e a classe pistoleiro, que tem um bom combate no corpo a corpo e pode usar armas de fogo. E além da raça e também da classe, você pode fazer algumas mutações no seu personagem. Com isso, poderá ganhar novas habilidades. E se você for bem criterioso, poderá redistribuir os atributos do personagem e deixar totalmente do seu jeito. Depois de mais ou menos uns 30 minutos de campanha bem linear, que serve de apresentação do jogo e um pequeno tutorial, você será jogado ao mapa de Biomutant, e a partir daí, as escolhas são suas. Dá para explorar todo o mapa, mas é aquele negócio, como você estará em um nível baixo de armas e habilidades, não dá para encarar desafios muito grandes. O ideal é começar com missões próximas e explorar o mapa aos poucos. O sistema de combate é super dinâmico. Notei até uma certa semelhança com Devil May Cry da Capcom. Tudo muito rápido, alternando espadas, armas de fogo e até especiais. O jogo tem uma dificuldade mediana e os desenvolvedores falam em 15 a 20 horas para você zerar a campanha. Isso se você focar nas missões principais. No meu caso, eu levei mais de 25 horas. Mas sou aquele tipo que explora o mapa, faço missões secundárias, fico admirando a paisagem, enfim, eu não consigo focar
focar apenas nas missões principais. Aliás, fica até a pergunta aí para vocês. Alguém aí consegue focar apenas na campanha? Eu acho praticamente impossível fazer isso em jogos de mundo aberto, mas e vocês? Deixe aí nos comentários. Yes, you can do anything. The sky's the limit. Now, let's take this back to Earth. Wow, you really took that all the way down to the end. In flames. Em Biomutant, você encontrará diversos tipos de missões, algumas bastante simples, sendo necessário apenas coletar algum item, outras mais complicadas, especialmente quando você precisa derrotar um inimigo grande e poderoso. Falando nisso, no mapa de Biomutant você encontrará 4 devoradores, que são inimigos muito grandes e difíceis. E aí, você lembra das alianças que eu falei com as tribos? Pois é, se você for aliado das tribos do bem, poderá ter ajuda nessas batalhas. Por outro lado, se você apoiar as tribos do mal, ou seja, aquelas que querem destruir a árvore da vida, nem precisará enfrentar esses grandões. Outro detalhe é que o jogo tem uma espécie de karma que pode mudar de acordo com as suas atitudes. Se você salvar um NPC, por exemplo, ganhará pontos de luz. Se optar pelo caminho do mal, os pontos vão para a escuridão. E o legal é que durante a campanha você encontrará os 2 personagens que representam a luz e a escuridão brigando, né? Como se fosse tretando pelas suas escolhas. É muito curioso. On the home stretch. Bomba Bonkers busy ram banging the door. This is your chance. Your key is gone. Já em relação à qualidade gráfica, eu preciso destacar que as imagens de fundo foram capturadas no Xbox One S. O jogo roda aqui em 1080p e 30 fps no Xbox One e também no PS4 base. No PC e no Xbox Series X, o jogo roda até 4K nativo com 60 fps. E de acordo com a desenvolvedora, donos do PS5 jogam a 1080p com upscaling de 4K e 60 fps. É praticamente outro jogo. Achei o gráfico muito bonito no PC e também nos novos consoles, e na geração passada é razoável e com alguns delays de renderização. Pelo menos isso no lançamento do jogo. Quem sabe no futuro eles consertam isso com patches de atualização. O jogo brilha mesmo na diversidade de customização das armas e armaduras. Praticamente todo item encontrado pode virar uma peça de arma. Dá para criar muita coisa e personalizar praticamente tudo. É bem legal, mas ó, requer cuidado na hora de montar, viu? Especialmente as roupas e armaduras. Lembre-se que ter resistência no game é fundamental. O jogo tem vários ambientes tóxicos, frio, quente, e se você não tiver uma boa resistência a veneno, por exemplo, morrerá em segundos, então preste muito atenção nisso. E ao longo da sua jornada encontrará vários veículos e montarias. Aliás, alguns deles são obrigatórios para você conseguir entrar em determinados locais. Então eu sugiro que vocês colecionem montarias e também veículos. E para fazer isso é só explorar o mapa. E só para concluir, eu achei Biomutant um jogo muito bom. Acredito que quem curte RPG de ação deverá gostar do game também. Ele mistura combate dinâmico, mundo aberto e design cartunesco. Alguns personagens, inclusive, parecem que saíram da animação Kung Fu Panda. A variedade de criação e materiais também vai entreter por boas horas. Além disso, alguns inimigos são bem difíceis, que vai arrancar os cabelos aí de muitos também. Agora, se Biomutant será o melhor do ano, aí eu não sei. Até acho que não, mas só o tempo que vai dizer. E é isso aí, rapaziada, essas foram as minhas impressões do jogo. Quem aí está no hype pelo game, deixe aí nos comentários quais são as suas expectativas, ou quem já jogou, diga o que achou de Biomutant. E por hoje é só, eu fico por aqui, e quem sabe aí eu ganho um like numa inscrição de vocês. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo.
Grab that steerer tight. It's the porky puff nibbling bark. It took quite a liking to the crunchy stuff after munching down out-of-date's leg. Feel it. It's the brisk wind of change. Don't let this opportunity slide.